aqui com a cabeça lá. Qual controle já está com aqui? Chega ao santuário a venerando imagem da Nossa Senhora da Compaixão, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, a Senhora de pé junto à cruz, a Senhora que nos ensina a estarmos de pé junto às cruzes das nossas vidas. Thank you.
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora da Compaixão. Aproxima-se a imagem do Senhor com Jesus milagroso, que depois de ter percorrido, tal como nós, as artérias desta freguesia, ficará no pórtico do lado do santuário para a nossa veneração e para a saudação das filarmónicas, os estudantes universitários que vieram junto da imagem do Senhor irão colocar as suas capas para que o seu amor possa passar por elas em sinal de veneração e agradecimento e pedindo as suas bênçãos para os seus estudos e para as suas vidas. São os estudantes, as capas negras, os estudantes da nossa ilha. Aqui estão, também evocando a proteção do Senhor. Pedia-vos que a acolhêssemos com silêncio interior e exterior, contemplando a sua imagem, penetrando no seu olhar. É o Senhor que nos olha e nós queremos olhá-lo. Façamos este silêncio interior e exterior, na troca de olhares do Senhor conosco e de cada um de nós com o Senhor. Ele que olha o coração, o íntimo, e que entende como ninguém a nossa vida, as nossas preces e os nossos agradecimentos. Desta passagem do Senhor ao recolher o santuário, neste silêncio que se começa a sentir, interior e exterior, o Senhor que passará as capas dos nossos estudantes, o Senhor que passa e que fica na nossa vida. Fiquemos contemplando o Senhor. O Senhor que agora se volta para nós, no alto do seu trono, para nos olhar mais profundamente. Saudemo com a calorosa salva de palmas. Agradecemos que as pessoas que estão aqui junto ao Augusto Francisco Pergolar deixassem acomodar estas duas filarmónicas que vieram com a imagem, a Lira de São Mateus e a Lira Madalena. Enquanto aguardamos a chegada dos restantes irmãos,
connosco fazem esta profissão, fiquemos a contemplar a imagem do Senhor, que não tenhamos medo de lhe falar e de deixar que ele fale também ao coração e à vida de cada um de nós. E ao terminarmos esta nossa manifestação pública de fé, contemplando a imagem do Senhor Bom Jesus, peço-vos a vossa compreensão, o vosso silêncio interior e exterior para a palavra final de Sua Excelência Reverendíssima, o Senhor Dom Nuno Almeida. Tu, ó Senhor, bom Jesus, está sempre connosco. Com divina discrição, muitas vezes não reconhecido, Tu aproximas-te de cada um de nós e caminhas connosco. Continuas incansável a caminhar connosco em cada dia e nas mais diversas circunstâncias. Mesmo quando estamos confusos e abatidos, quando a fé vacila e a esperança falha, quando a vida conhece a provação e o sofrimento, ou é atravessada pelos dramas e pelo desespero, quando nas famílias é perturbado e ameaçado o amor e se insinua o perigo da divisão, Tu caminhas connosco, Senhor. Também pelas ruas das nossas terras, nas quais a fé que animou a sua cultura e a sua história corre o risco de ser obscurecida pela indiferença, pelo egoísmo, pelo materialismo, pela recusa do Teu Evangelho da vida. Também aqui estás presente e vivo, como o caminhante misterioso, que com amizade paciente participas das vicissitudes do mundo, para dar a todos de novo a luz e conforto, a esperança, a paz, a alegria. Animados, Senhor Bom Jesus, milagroso, pela Tua presença e pela Tua palavra, também nós, como os discípulos de Emaús, te pedimos com toda a força da nossa pobre fé, fica conosco, Senhor. Parte de novo o pão para nós. Continua a dar-nos o Teu corpo e Teu sangue, verdadeiro alimento e verdadeira bebida para a vida do mundo. A Eucaristia, fonte e vértice de toda a vida cristã, coração pulsante da nossa fé, que nós Te reconhecemos, ó Senhor, como presença, dom e mistério que edifica a Igreja, que nos acolhe como discípulos e nos torna Teus comensais. Nós Te adoramos, ó Deus, que no pão e no vinho eucarísticos Te dás a nós, mesmo se Te subtrais à nossa vista. Os olhos da nossa fé
abrem-se e reconhecem o teu rosto, e o nosso coração grita como tu és, meu Senhor e meu Deus. E agora, Senhor, bom Jesus milagroso, deste feliz encontro contigo, também nós, como os discípulos de Emaús, partimos, voltamos para as nossas casas, para as nossas ocupações, pelas ruas do mundo, onde o encontro contigo se torna vida de amor fraterno e universal. Em comunhão com toda a Igreja, também nós nos sentimos enviados a anunciar a todos a bela e alegre notícia do teu amor pelos homens e a fazermos incansáveis promotores de comunhão, de solidariedade e de paz, de modo a construir uma sociedade mais honesta, mais justa, mais fraterna. Fica connosco, Senhor, bom Jesus milagroso. Fica connosco, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E agora, por ordem de incorporação na procissão, as filarmónicas saúdam o Senhor Bom Jesus.